que é? Peraí, quem foi? Eu tô sem ar. Cara, você tava lá de castigo, irmão. É, voltou pra causar. Show de hipnose. A culpa é de quem? Do DJ que põe a música? Não sei. Você veio com quem mesmo? Vim com a Renata. É sempre assim, Renata? Ah, mas não é. Renata, não é, Renata. Não é, você não conhece. Não, não. Você viu que ela nem reagiu. Nem reagiu, ela tá cagando pro seu irmão. Você não conhece? Não gosta mais de mim? Não, não gosta mais de você. Qual que é o nome dela? Qual que é o nome do seu nome mesmo? Ele não sabe. O que é? Não é. É, não é. Você tá dançando ou ela é pamparana? Você tá dançando. Não tava dançando, não? Não, tô cansado só. Só cansado, tá? Legal. Não dançou, tá. Senta aí. Tá sentada lá que já atrapalhou. Atrapalhou bastante. Você dança. Vamos pro pó, vai. Que é? Que você tá falando? É Renato no meu. Ô, Renata. Tá problema, né? Ele dança e não sabe o seu nome. Tá cagando. Pamparam, pam, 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 pam. Pamparam, pam, pam.